aqui, pessoal, tirei outro galho. E o vaqueirado tá me ajudando, né, vaqueirado? A gente vai levar aqui mais umas. Aí a gente tá pra algumas pessoas que gostam. Tem pessoas que gostam de pitomba. Eu acho que quase todo mundo aqui no sertão. É difícil um que não goste de uma pitombinha como essa daqui. Vai pra Maria, Adria, vai? Hã? Pra Maria. Hã? A Maria gosta de pitomba, vai olhar pra ela. Maria. Olha quanto tá amadurecendo, pessoal. É assim, quase verde pra alaranjado, olha. Daí, vaqueirado, traz aqui a sacola. Olha a sacola pro pessoal ver que tá ajudando o papai. Olha aqui, ó. Vaqueirado me ajudando. Manda um alô pra quem, vaqueirado, hoje? O Leve do Gado. Leve do Gado. Pra quem tu mandaria uma pitomba hoje? Pra Maria e pra... Quem mais? Juscelio. Quem? Juscelio. Manda um alô pro Emerson Godinho, rapaz. É do Manelzinho. Alô, Manelzinho, vaqueiro, Manelzinho. Todo mundo aí. Espalhado meio mundo. Ô, pai, tá bom. E pros vaqueiros aí, da, dos filhos do mato. Bota. Ah, eu... Olha, pessoal. A folhinha da pitombeira é isso aqui, olha. Bora ali pegar umas pitombas. O pezinho ali tá cheio de pitomba. Início de inverno, sertão, por aqui na nossa região. É que começa a aparecer algumas pitombinhas, pessoal. Aí o matinho começando a ficar verde. Começa só preparar o terreno para plantar. Olha como tá o pé de pitomba. Olha aqui como tá o pé de pitomba. Essa de pitomba aqui tá cheio de pitomba. Tá aqui. Vou tirar as pitombinhas aqui, Carla Vanessa. Parece como tirar só os ganchos, né? Olha aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, chega, aproximar aqui. Fica mais próximo aqui, ó. Aproximar daqui. Vou tentar tirar esse galinho aqui. Olha, desse. Aqui, pessoal, olha. Deixa eu ver se a pitombinha tá boa. Olha, tá madurinha, pessoal, olha. Olha a pitombinha madura. Eu vou pegar uma pra mim. É bom com gancho, né? Pra tirar. Uhum. Vou fazer aqui um jeito aqui de tirar um galho. Pitomba. Olha aí como tá o galho, pessoal, olha. Cadê outro? Vou roubar isso aqui, vai cair várias. Olha esse galho que eu rodei. Já deu. Aí o tanto de pitomba. Vai encher a sacola. É, faz encher a sacola. Agora vou tirar. Vai na sacola. E vou colocar aqui na sacola as pitombinhas. Eu e o vaqueiro Adria. Aquele um lado, né, pessoal? Pitombinha. Pra quem gosta de pitomba, nós aqui na região, graças a Deus, papai, tem alguns pés que a gente aproveita. Olha aqui. Oh, olha aqui essa pitombinha quanto tá bonita. Eu vou ir embora na casa dele. Aí foi. Uhum. Olha aqui, pessoal. Olha o pezinho de pitomba como tá, olha. Os galhos que estão aí. Pitomba. Aqui esses galhos só sobe, tira ou pega um galinho pelas pau com gancho e vai comendo. O caroço da pitomba, ele é grande. Aí a pessoa come. Pra quem não conhece, e aí, pessoal, pra quem não conhece pitomba, aqui essa parte de cima, vou passar a unha aqui, olha, é uma... parece uma gelatina. A gente come essa parte de cima e fica o carocinho. É. E o vaqueiro Adria tá gostando da pitomba? Eu não gosto de pitomba. Aqui vou levar a pitomba pra galera. Vou levar as pitombas pro pessoal que gosta de pitomba. É um excelente passatempo para quem gosta de pitomba, é só tirando aí o carocinho, tira a casca aqui de cima, olha, bota na boca aí, tira essa parte gelatinosa e depois sobra só o caroço e vai passar um tempo.
Olha aqui o caroço como fica. Um carocinho rosa. Desse jeito, pessoal. Vou tirar mais uma, só mais uma galera aqui. E o vaqueirado, ele não tem esse negócio. Ele prova todas as frutas. Mami, dá um. Tu gosta de qual fruta? A tua fruta preferida, vaqueirado? Qual é? Melancia. Melancia, eu também gosto de melancia. Mas também tu come banana, né? O que mais? Eu como pitomba. Uva. Deixa eu pegar mais um galinho que tá abaixo aqui. Deixa eu puxar aqui. Você tá pronto. Abaixa. Abaixa, papai. Abaixa. Hã? Bom.